Olá pessoal, seja bem-vindo para mais uma videoaula aqui no canal JM Soluções. Antes de eu prosseguir com essa videoaula, se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva aí. E se essa videoaula for útil, te ajudar em alguma coisa, deixa o teu joinha aí e ativa o sininho para toda vez que sair uma videoaula, o YouTube está notificando vocês, para que dessa forma vocês não percam nenhuma novidade aqui no canal JM Soluções. Nessa aula de hoje, galera, eu vou estar ensinando a vocês a como desmontar o painel dessa lavadora Electrolux LTE12, é o modelo dela. Essa lavadora aqui, ela não está ligando. Eu vou ensinar a desmontar o painel e fazer a troca do botão dessa placa. Beleza? Vamos lá, deixa eu virar ela aqui. Esse modelo de lavadora aqui, galera, é uma lavadora muito boa, a LTE12, né? Mas muita gente tem dificuldade na hora de abrir esse painel dela, que não é igual às outras, que só tirar esses quatro parafusos já levantou. Ela tem parafuso por baixo. Vamos lá, dessa forma eu vou estar explicando certinho para vocês. Ó, só conferindo aqui, ó. Ó, ela não tá ligando, ó, não dá nem sinal. Provavelmente, na maioria dos casos que eu pego, o problema é nessa plaquinha aqui de interface. Ou seja, ela perde o contato desse botão aqui. O que, que a gente pode fazer? Ou substitui só esse botão aqui, que é o que eu vou estar fazendo, né? Ou também pode estar substituindo essa plaquinha aqui inteira. Que não é uma plaquinha cara, uma plaquinha dessa vai estar em torno de uns 40, 50 reais. Mas para ficar mais barato para o cliente, eu vou estar substituindo apenas esses botões, com autorização do cliente. Ok? Vamos lá, igual falei, dificilmente ela dá problema nessa placa de potência aqui, que é a placa mais cara, que é uma placa siliconada. É muito difícil quando ela dá esse tipo de problema de não estar ligando. Na maioria das vezes, é só esse botão mesmo da placa de interface. Então vamos lá conferir. Ó, aqui vamos estar retirando esses quatro parafusos aqui, ó. Eu vou estar retirando aqui primeiro esses quatro parafusos para estar mostrando para vocês que o painel não levanta. Ó, muita gente tem dificuldade de abrir esse painel por causa disso. Ó. Tirou, muita gente fica nervosa, acaba até quebrando, puxando aqui com toda a força, mas não é por aí. Vamos explicar para vocês como que abre ele de forma simples. Ó. Ó, aqui embaixo ó, é só tirar esses parafusos, eu só adiantei aqui. No meu caso aqui eu deixei só três parafusos para adiantar, mas aqui ó, vai tudo parafuso. Tudo parafuso aqui. Caso aqui eu estou usando uma chave aqui, chave canhão 1/4, para estar fazendo a retirada deles. Ó. Eu só deixei três parafusos aqui para estar adiantando o vídeo e não ficar muito comprido. Só tá tirando aqui, deixa eu encostar. Ó, primeiramente, tirar a mangueirinha. Essa mangueirinha, galera, só recapitulando, já fiz até um vídeo explicando, na hora de conectar ela novamente, não pode ter água dentro da máquina, tá? A máquina tem que estar vazia, senão ela não vai obedecer o nível corretamente. E sempre quando... Então, daí sempre quando for estar conectando essa mangueirinha, igual já expliquei no vídeo anterior, igual falei, a máquina tem que estar vazia, não pode ter água nenhuma, senão ela não vai obedecer o nível. E depois que conectar ela, eu falo na hora que for montar a máquina, tá, galera? Nunca esquecer de colocar uma abraçadeirinha para ela não escapar com facilidade, assim, tá? Essa já estava sem abraçadeirinha, que essa máquina é uma máquina que eu fiz para... Eu peguei para fazer a mecânica dela. Aí, como eu vi que o painel dela ali não está ligando ali em cima, eu já vou aproveitar e fazer a troca desse painelzinho e resolvi fazer o vídeo para estar explicando para o pessoal aí que tem dificuldade. Ó, aqui dentro desse pacotinho aqui, ó, vai o pluguezinho, ó. Tirar ele, ó. É um plug que não tem como você colocar do lado ao contrário, porque ele não encaixa. Ó, só encaixa do lado certo mesmo, ó. Tira aí. Aí aqui, galera, olha. Aqui tem que estar tirando esse conectorzinho. É só apertar, ó. Pra vocês não se perder, no caso, eu não me perco, porque eu já fiz... Eu já desmontei muito essas máquinas, pra mim não tem muito segredo. Mas se... Pra vocês não se perder na hora que for montar de novo, sempre colocar no lugar certo, todos que tirar, faz uma marcaçãozinha, a outra aqui em cima, ó. Tirou fora, ó. Faz uma marcaçãozinha.
Já tá solto o cabinho, ó. Aí aqui tem o da mangueirinha, ó. O da mangueirinha, ó. O da mangueirinha do que vai no pressostato, do nível, tá? Faz uma marcaçãozinha e coloca um eminho aqui, ó, pra saber que é da mangueirinha. Aí dessa forma não tem como se perder na hora de montar. Tirar mais esses dois parafusos amarelinhos aqui, ó. Aí a gente já vai ter acesso ao painelzinho dela. Ó, prontinho, agora já tá solto. Pra tirar esse painelzinho, ó, pra tirar essa parte de cima aqui, ó, você puxa aqui, ó, empurra pra frente, ó. Puxou pra cima, empurrou pra frente, já tá solto, ó. Já estamos com o painel dela na mão. Aqui, ó, vamos virar aqui na parte de baixo aqui. Tá tirando os parafusos internos que eu falei. Que é os que mais dificulta para quem nunca abriu essa máquina. Ó, galera, vai um aqui, ó. Aqui vai um, ó. Ó, aqui na frente, ó, puxar essa proteção para cima, ó. Vocês vão ver que vai outra aqui, ó. Quatro parafusos, tá? Do mesmo lado, vai nos mesmos lugares. Ó, aqui no canto aqui vai outro, ó, do mesmo rumo daquele, ó. Fora. Esses são os parafusinhos escondidos. E aqui vai outro, ó. Vem aqui. Prontinho. Aqui já liberou o painel. Já tiramos quatro parafusos. Vamos estar virando ela novamente, ó. Sempre segurando a tampa, tá, galera? Lá na frente, ó, pra ela não cair. O painelzinho da mesma aqui já soltou. Um pouco suja, mas toda vez que eu faço a manutenção, que é a mecânica, a parte mecânica da máquina, sempre eu dou uma limpada antes de entregar para o cliente, tá, galera? Porque assim a parte interna, assim, não tem como o cliente estar fazendo a limpeza. Ó, para estar liberando essa placa aqui, ó, é só tirar esses três parafusos. Ó, o problema é essa plaquinha aqui de interface, ó. Nessa videoaula, estou ensinando para vocês duas coisas. Como abrir esse painel, que é um pouquinho complicado, muita gente não sabe. E como está recuperando essa plaquinha de interface. Do mesmo modo, vocês já estando com o painel aberto, se dá algum problema aqui no pressostato, vocês já podem estar trocando. O difícil é chegar aqui, ó. Depois que chegou aqui, tudo ok. Ó, essa plaquinha aqui, ó, só puxar o plug aqui, ó. É igual eu falei, ó. Ou vocês podem trocar, comprar outra, né, trocar, ou pode estar trocando apenas esse botãozinho aqui, que é o que eu vou estar fazendo para vocês, ó. Ó, tá vendo? Esse está funcionando, os outros normal. Esse daqui, ó, não dá estralinho nenhum, quer dizer, de tanta pessoa ficar apertando, forçando ali, que ele vai pegando, perdendo os contatos aos poucos, né? E às vezes o dono de casa não tem paciência, fica até batendo ali, forçando, chega uma hora que ele quebra, não passa mais contato nenhum. Ó. Só colocando uma outra plaquinha aqui, ó. Essa é a placa que tá ruim. Vou estar colocando uma outra aqui só para testar para vocês. Mas daqui a pouco eu vou estar trocando o botãozinho daquela ali, tá? Para vocês verem. Deixa eu pôr aqui na tomada só para fazer o teste. Não tá ligando? Beleza, tá vendo? Vai funcionar a bombinha aqui, ó. Maravilha. Ó, tudo funcionando normal. Ó, do meio funcionando. Desligar. Então, vamos estar trocando o botão aqui da placa.
Então tá aqui, vamos estar fazendo a troca desse botãozinho aqui, ó. Colocar um novinho, tá vendo? Olha, tem que dar o estralinho. Provavelmente esse já perdeu o contato, ó. Ficou até duro, quebrou, nem o estralinho tá dando mais. Para fazer a troca, ó, a gente precisa então de um ferrinho de solda e de um sugador de estanho. Mas, igual eu falei, o difícil é você abrir o painel, chegar aqui e tirar a plaquinha para fora, galera. Caso, se vocês não conseguirem trocar o botão, vocês podem levar em qualquer eletrônica aí. Chega lá o fulano, troca esse botãozinho aqui da placa para mim que está quebrado. Eu garanto que a pessoa não vai cobrar mais do que R$10 para fazer um tipo de serviço desse para você. Eu mesmo, se a pessoa chega para mim, traz uma plaquinha, fulano, troca esse botão aqui para mim, eu vou cobrar uns 10 conto, é coisa de... Não vai nem 5 minutinhos para fazer isso daqui. Ou também pode estar trocando a plaquinha inteira, caso a pessoa acha que compensa trocar com uma plaquinha dessa, igual eu falei, vai estar de 40 a 50 reais. Mas não tem precisão, né, de trocar a plaquinha inteira. Pode estar gastando apenas menos de R$1, ó, que é uma chavinha dessa daqui, um botãozinho. Vamos ver como que a gente faz a troca dele. Tá tirando ele para a parte de baixo, ó, vamos dar uma derretidinha aqui, ó, no estanho. Com o sugador. Tá tirando o estanho de baixo para estar soltando o botãozinho. Já soltou. Ó, depois só pegar ele lá por cima, dar uma pequena esquentadinha aqui, ó, que ele já, ó lá, já saiu. Ó, que facinho que é tirar. Eu falei 5 minutos, né? Você não gasta 2 minutos para trocar um botãozinho desse, ó. Coloca o outro no lugar certinho, ó. Ó, esses botãozinhos são todos padrão, ó, não tem segredo, ó. Você vai colocar, vai encaixar certinho, ó. Aperta ele, ó. Só estanhar novamente, ó. Ele bem prensadinho, ó. Dá um pinguinho de estanho aqui, ó. Prontinha. Coisa com menos de 2 minutinhos, já troquei o botãozinho. Beleza? Depois no final aqui pra ficar uma coisa bem feitinha. Tá medido de álcool normal, mas é álcool isopropílico, tá, galera? Vamos fazer dar uma limpadinha. Prontinho, serviço feito. Aqui, ó, vamos estar testando, ver se está ligando normalzinho. Conector, ó, não tem segredo, ó, tá vendo que ele tem duas travinhas, ó, que é encaixada aqui nesses cortinhos aqui, ó, sempre pro lado de cima. Então quer dizer, dificilmente vocês vai estar colocando errado, porque não tem jeito. Se colocar do lado errado, ele nem encaixa. Deixa eu estar colocando a tomada aqui para a gente estar testando. Ó, maravilha. Vamos ver os outros botões. Beleza, ó. Botãozinho do meio, ó. Desligou, ligou. Desligou, ligou. Quer dizer, a placa ficou novinha de novo. É o que eu falo. Se a pessoa quiser, pode estar trocando a plaquinha, mas não compensa, ó. Você vai ficar com a tua placa originalzinha, a placa que veio na máquina, apenas trocou o botãozinho dela. O resto da placa tá normal, que essa placa dificilmente ela vai queimar, não tem como queimar. Que passa pouquinha energia para ela. A única função dela é só tá ligando a máquina mesmo, tá mudando as funções. Ela é uma plaquinha que passa pouquinha energia, ó. Troquei o botão, o cliente ficou com a plaquinha dele originalzinha, ó. Vamos tá fazendo a montagem então, para não ficar dúvida, né? Já que eu desmontei, tem que montar. Mas tá passando uma coisa certinha para vocês. Para estar fazendo a montagem, ó, só colocar ela no lugar dela. Aquele parafusinho que encaixa lá, ó, aquele parafusinho que eu já deixei lá, encaixa nesse cortinho aqui da placa, ó, encaixa lá. Ok, peraí, deixa eu colocar o parafuso aqui pra gente. Thank you.
Maravilha. Já tá no lugar, ó. Só voltar o painel, sempre olha essa mangueirinha do, aqui do pressostato, não tá dobrando na hora de abaixar, ó. Tá ok, ó. Tá no lugar certinho, ó. Cachorro? Beleza. Deixa eu pegar os parafusos aqui pra tá colocando. 4 parafusos. Galera, o que eu aconselho pra vocês é o que eu sempre faço quando eu pego esse modelo de lavadora. Pra se acaso precisar pegar uma próxima vez, não dá todo esse trabalho pra tá tirando esse tampão todo pra cima. Deixa sem colocar os parafusos pelo lado de baixo, porque não tem precisão. Eu não sei nem por que que a empresa Eletrolux colocou esses parafusos pelo lado de baixo, porque não tem precisão, fica firme aqui, ó, com esses 4 parafusos. Aqueles de baixo lá só foi para aumentar mais o serviço mesmo. Então não tem precisão de colocar. Porque se algum dia, ó, vocês precisar abrir esse painel de novo, ou seja, para trocar a placa de interface ou a placa de potência, vocês só tiram esses 4 parafusos, ergueu, vocês já têm acesso. Ó, fica firme, ele não vai levantar. Então não tem precisão de estar colocando esses parafusos aqui embaixo, os 4 parafusos. Colocou aqui, ó, ficou firme o painel, não dá diferença nenhuma. Então já deixa sempre com menos esses 4 parafusos para estar adiantando. Ó, quando for colocar aqui, ó, cabo de energia sempre deixa para cá. Ó, e esse cabo aqui que é encaixado no plug, ela passa por aqui. A mangueirinha do pressostato também. Ó. Só presta atenção se ela não vai dobrar, ó, quando você for abaixar. Ó. Tá ok? Encaixa primeiro lá na frente, ó. Encaixou na frente, pode abaixar aqui, ficou certinho. Ó, sempre vem aqui na frente, ó, dá uma erguidinha para ver se está encaixado. Ó, tá encaixado, por isso que sempre eu falo, encaixa na frente, coloca, encaixa e dá uma puxadinha para trás, a travinha já encaixa aqui, já está no lugar. Ó, para colocar aqui a mangueirinha, ó, é igual eu falei, eu já marquei aqui, ó, tem um pluguezinho aqui, ó. Ó, vamos colocar ele aqui no buraco, ó, onde está as marcaçãozinhas, o outro aqui, ó. Tá vendo? Ó, da mangueirinha aqui, ó. Por isso que eu coloquei um M aqui, mangueira, ó, pra pessoa não ter problema. Ó, só colocar o plug da energia que passa pra baixo aqui, ó. E conectar o outro encaixezinho aqui. Aqui, igual eu falei, a mangueirinha, só recapitulando mais uma vez, nunca esqueça disso, a mangueirinha do pressostato tem que ser conectada sempre com a máquina vazia. Não pode ter água dentro da máquina, senão ela não vai obedecer o nível. Aí só colocar uma braçadeirinha aqui, prontinho o serviço, galera. Eu não vou estar colocando a tampa, não vou estar colocando a braçadeirinha, que eu vou ter que estar desmontando de novo, porque igual eu falei, essa máquina eu peguei para fazer a mecânica. Vou ter que estar tirando tudo de novo. Só fiz o vidinho mesmo para ensinar para vocês. Ó, só colocando aqui na tomada para ver que está ligando normal de novo. Olha lá. Maravilha. Tudo funcionando normal, os botãozinhos. Ó, desliguei, ó, liguei, ó. Agora aqui vai muitos anos para voltar a dar problema. Porque o que dá problema primeiro é esse botão aqui, liga de liga, que é o que é o que o cliente mais usa, né? Que é o botão que é mais usado, que é o liga de liga. Toda hora tá usando ele. Os outros usam bem pouco. Então é isso aí, galera. Ficou bem esclarecida a dúvida aí para vocês. Nessa videoaula a gente ensinou a abrir o painel, trocar o botãozinho aqui dessa plaquinha de interface. Então com menos de R$1, ó, você recupera essa plaquinha aqui, o cliente fica com a plaquinha original dela, da máquina, e sai um serviço bem mais barato para o cliente, em vez de estar trocando a plaquinha. Não é uma plaquinha cara, mas pode ficar mais barato do que, às vezes, você comprar aí uma plaquinha paralela, aí, que não é a original da máquina, acaba durando bem menos do que se você vir aqui, troca um botãozinho, fica com a tua plaquinha original da máquina. Então é isso daí, se você gostou, se esse vídeo ajudou você em alguma coisa, deixa seu joinha aí pra gente. Só lembrando, se não é inscrito no canal ainda, se inscreva, ativa o sininho aí. E dessa forma você não vai estar perdendo nenhuma novidade aqui do canal JN Soluções. Que sempre vai ter vídeo novo e muitas novidades aí pra gente estar compartilhando aí todo o conhecimento com vocês. E por fim, é isso aí. Finalizando esse vídeo, JN Soluções, a tua melhor opção. Um abraço.